palavras que começam com a letra L. Laranja, laranja. Limão, limão. Livro, livro. Lápis, lápis. Luz, luz. Luana, Luana. Laço, laço. Lixo, lixo. Lâmpada, lâmpada. Leão, leão. Inscreva-se no canal se você não for inscrito. Deixe o seu like e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.